Olá pessoal, tudo bem com vocês? Tudo jóia? Beleza então. Pessoal, é o seguinte, hoje nesse vídeo aqui, nós vamos estar falando com vocês sobre morte súbita nos canários, tá? O pássaro às vezes até está bem, cantando, que é um sinal de vivacidade nos pássaros. E de uma hora para outra o pássaro cai morto, né? E a gente fica sem entender o que aconteceu, né? Beleza? E é nesse vídeo que eu vou estar falando sobre esse assunto, tá? Mas antes de iniciar o vídeo, eu quero que agradecer a todos vocês que é inscrito aqui no canal, você que é parceiro, você que compartilha os meus vídeos nas redes sociais, você que sempre deixa o like, meu muito obrigado, tá? Você que comenta os meus vídeos, vocês já sabem todos que eu adoro ouvir os comentários de vocês, os feedback de vocês, o retorno, isso nos anima, né? Nos dá ânimo a continuar fazendo os vídeos para vocês, beleza? E quero também aproveitar a oportunidade e convidar, né? Se você ainda não é inscrito aqui no canal, eu quero convidar você a se inscrever. Isso, clique em se inscrever, clica também no sininho, assim você vai estar ativando as notificações. E todas as vezes que eu trazer um conteúdo novo aqui pro canal, ó, você vai ser notificado, beleza? Certinho? Muito obrigada a todos vocês, mesmo de coração. Pessoal, vamos lá então? Pessoal, mudei o visual aqui um pouquinho para vocês poderem acompanhar meus canários. Se o pessoal que gosta, né, desse fundo aqui com os canários, então vamos lá, tá? Pessoal, quando a gente fala em morte súbita nos canários, pessoal, e muitas das vezes, quando o pássaro ele está doente, muitas das vezes, na maioria das vezes, ele mostra. Há doenças que demora mais, mas mostra sintomas. O pássaro vai ficar sem cantar, sem se alimentar direito, embolado. Agora, enquanto, pessoal, a ave, ela está cantando, feliz, né? O pássaro está ali pulando um buleiro para o outro. E, de repente, essa ave morre. Caraca, rapaz, é algo que nos deixa bastante chateado. Porque, às vezes, você está até programando reproduzir aquele canário. Às vezes, você tem plano para aquela ave, né? E, de repente, sem você estar preparado, né? Essa ave vem a falecer. E você fica sem saber o que fazer. Você fica perdido, porque eu tô falando com experiência própria. Fala, mas o que aconteceu? Será que esse pássaro estava doente e eu não percebi? E o pássaro estava cantando. Como eu falei antes, o canto é um sinal de vivacidade do pássaro. O pássaro não canta se ele não estiver bem. Pessoal, olha, deixa eu contar para vocês uma coisa. Só para vocês poderem entender e eu contar uma historinha para vocês. Eu fui numa granja um tempo atrás aqui, pessoal, e na granja eu tava conversando com o pessoal sobre a tecnologia implantada, né? Que hoje é tudo automático, né? Quem tem granja sabe disso, né? E ele contando, rapaz, que esses tempos acabou a energia, não tinha o gerador, né? E acabou ali caindo a energia da granja. E pessoal, o que, que aconteceu? Morreu muitos frangos. Por quê? Porque a temperatura, o resfriador, né, o refrigerador, vamos dizer assim, não tinha energia ali para funcionar. Então o ambiente ficou quente, né? E muitos frangos morreu, né? E eu fiquei pensando, será que pode ser isso a causa dos canários? Pessoal, na maioria há algumas doenças nas aves que causam a morte súbita, como a doença de Pacheco, muito conhecida entre os psitacídeos, né, para calopsita, papagaio, tá, né? Mas em canário, eu procurando não achei nenhum relato relacionado a essa doença de Pacheco. Só para vocês entender, a doença de Pacheco é o herpivírus. Ele ataca o baço e o fígado da ave, né? E ali, pessoal, tem uma deformação muito rápida, né? Uma degeneração muito rápida desses órgãos. A ave, ela morre de uma hora para outra, beleza? Então, não apresenta sintomas. Quando aparece, já mata rapidinho. Mas, como eu falei para vocês, nos canários, né? Nos passiformes, né? Ainda mais em canários, não foi... pelo menos que eu li, né? Que eu entendi, assim, que eu procurei saber, não tem registro, né, dessa enfermidade em canários. E eu fiquei pensando, então o que pode acontecer? E lembrando do que aconteceu lá na granja, né? É onde cria o frango lá, nas estufas lá, que é tudo climatizado. Eu comecei a pensar. Pessoal,
todo o organismo da ave, só para vocês verem, o que é a temperatura na vida de um canário. Um dos maiores antibiótico para a ave é o calor. Pessoal, o calor dentro do limite, né? Então, se a ave ela não pode ter corrente de água. Sempre já falei isso, porque ela baixa a imunidade. A ave gasta muita energia tentando manter a temperatura do corpo, tá? Mas é a alta temperatura. Pessoal, a alta temperatura causa distúrbios funcionais na circulação da ave. E acaba dando aí, vamos falar uma palavra bem popular, infarto nas aves. Eu não sei se você já reparou que quando o canário morre de uma hora para outra assim, às vezes ele está saudável, né? E ele está bonito, ele morre e ele fica com a região do canto do bico roxo, os pezinhos roxos e o corpo tudo escurece, sendo uma característica de infarto, né? De uma morte súbita, além de deficiência cardíaca, né? Então, pessoal, eu mesmo cheguei à conclusão que a morte de um pássaro, de uma hora para outra, problema cardiovascular, pode ser tanto genético, né? Às vezes o pássaro, ele apresenta uma deficiência genética, pode ser, ou o pássaro foi colocado numa temperatura que, pessoal, excede o organismo dele. O organismo entra em colapso, literalmente, beleza? Então, pessoal, é claro que o pássaro que é criado em temperaturas muito frias, né? Que alguns países são muito gelados e os canários suportam, porque a temperatura fria, pessoal, eles já estão acostumados com aquela temperatura. Mas não tem variação de temperatura. Se é frio, é frio. E também não pode deixar o canário no frio, no vento. Então, o problema mesmo do canário é a variação de temperatura. Ou a temperatura muito elevada, né, que venha comprometer aí o sistema circulatório da ave, tá? Valdecir, você acha que está relacionado ao pássaro gordo? Pessoal, como nos seres humanos morrem pessoas magras com infarto, ou pessoas gordas com infarto, nos canários também, tá? Não está relacionado diretamente, eu creio, isso eu estou falando por mim mesmo. Tá? Não está relacionado diretamente à obesidade, né? Claro que a obesidade vai favorecer, né? Não é legal você ter um canário gordo, né? Ele vai sofrer muito mais no calor. Então ele vai ter mais chance de vir a óbito no calor excessivo, beleza? Por isso, pessoal, que num canaril o controle de temperatura é o ponto essencial para você ter sucesso na sua criação de pássaro. É ter controle da temperatura, tá? E, pessoal, para vocês verem como que pode. Aí, pessoal, alimentação. Alimentação, pessoal, do pássaro, para você manter ele sempre saudável. Alimentação pode ser, pessoal, o ano inteiro a mesma farinhada de boa qualidade. É claro que você pode dar suplementos, né? Couve, almeirão, isso aí, pessoal. Eu falo alimentação base. Beleza? Para mim, almeirão, couve, isso é suplemento alimentar. Beleza? Então, pessoal, se você der uma boa farinhada, vou descer, mas eu uso a extrusada. Pessoal, a extrusada já deu o que falar. Mas eu acho que em época de reprodução ou em época de troca de pena, ela é viável. Porque nessas épocas, os pássaros têm, pessoal, uma necessidade maior de proteína. Beleza? Falar que eu vou dar uma alimentação só o ano inteiro para a ave, pessoal, você pode dar. Só que nós temos que saber que na época de muda, troca de pena, em época de reprodução, o pássaro aumenta muito a necessidade de proteína. Nesse caso aí, a extrusada seria até indicado, tá? Agora, o ano inteiro usar a extrusada, eu não usaria, beleza? Eu não usaria porque por ter tanto falatório em relação do excesso de proteína, tá? Mas essa é a minha opinião, não quer dizer que eu tô certo também. O meu relato aqui é sobre você ter uma alimentação equilibrada, com couve, almeirão, pepino. Essas coisas ajudam, pessoal, o metabolismo da ave, tá?
tá? Então, pessoal, fora alimentação, temperatura em primeiro lugar no canaril, tá? É, alimentação, né? Higiene, beleza? É, e, pessoal, cuidado com o estresse da ave. Pessoas que, às vezes, o pássaro, ele estranha. Eu já falei isso em outro vídeo. Pássaro é muito territorial. E ele te conhece, conhece você, sua esposa, sua família, que mora na casa. Mas quando chegar alguém diferente, evite, né? Evite o pássaro ficar pegando perto da galera. O pássaro é aquele pássaro agitado. Se é um pássaro tranquilo, tudo bem. Mas sempre tem aquele pássaro que é mais agitado, pessoal. Não colocar o seu pássaro em estado de estresse, tá? Querendo pegar o pássaro direto. Ah, é qualquer coisinha que quer pegar o pássaro. Não fica pegando tanto pássaro na mão, beleza? Eu acho que isso aí não há necessidade, tá? E outra coisa, é não mudar a alimentação repentinamente, tá? Manter a alimentação. E, pessoal, em relação à morte súbita, que é o nosso alvo aqui, eu creio, pessoal, que a gente tem que fazer tudo isso para ficar de livre desencargo de consciência, né? Mas isso aí pode acontecer com qualquer pássaro, tá? É, mesmo que o pássaro é bem cuidado, bem alimentado, higiene top, isso pode acontecer. Isso é um acontecimento que tem, que acontece uma falha, né? Ali, e que vem o pássaro vem a morrer, né? Beleza? Por infarto. Beleza? Pessoal, esse é um vídeo rapidinho. Eu gostaria muito que você deixasse aqui nos comentários o que você pensa sobre esse assunto. O pássaro tá cantando, tá alegre, feliz, e de repente morre, né? Estranho, né? Então, mas a minha conclusão que eu cheguei foi isso, tá? Lembrando que... E é muito triste, como eu falei antes, porque você não tá esperando, né? Beleza? Pessoal, um forte abraço para vocês. Fiz esse vídeo aqui rapidinho, cheguei do serviço, tô fazendo, beleza? E eu quero despertar a curiosidade de vocês, tá? O que vocês acham? Deixa nos comentários aqui embaixo, tá bom? Que eu vou responder e dialogar com vocês. Juntos nós aprendemos muito mais. Lembrando que eu não sou dono da verdade, só tô expondo aqui o meu pensamento, o que eu acho em relação a esse assunto, que não é abordado, infelizmente, aí no meio da canaricultura, tá bom? Desculpa. Garganta seca. Beleza, pessoal? Então, vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos vocês. Fica com Deus e até o próximo vídeo, em nome de Jesus.